rapaziada. Hoje eu tô com a gota nesse vídeo, vocês não tá entendendo não. Galera, vocês tá ligado que eu falei pra vocês que a maior ação que eu ia fazer seria essa. E dessa vez, eu não vou surpreender só vocês não. Dessa vez eu surpreendi até eu mesmo. Eu sempre falo pra vocês que eu faço as coisas de coração, né? E eu vivo hoje que eu não sei se amanhã eu vou estar vivo. Então, eu sei muitas pessoas que eu abençoei aí nessa vida, com prêmios meus. Mas dessa vez, eu vou abençoar alguém que vai mudar de vida. Totalizando os prêmios aí dessa ação, galera, vai dar uns 500 mil reais. Ó, 113, agora com ar-condicionado, carreta, tudo prontinho pra trabalhar, pneu usada, zera, roda de alumínio zera, dois tancão de inox, toda interna feita. E agora, galera, pra realmente mudar de vida esse ganhador, vamos colocar a surpresinha em cima da carreta. Vem comigo pra vocês acompanhar e ver se realmente você queria ganhar esse prêmio meu. Vou entregar em qualquer lugar do Brasil pessoalmente pra vocês. E lembrando aí, galera, na maior promoção sai até 89 centavos cada número. Essa eu botei pra destruir. Fechou, galera? Comenta aí, velho. Comenta aí, encaminha pro seu amigo já pra assistir esse vídeo. Pra onde que vai esse prêmio? Pra te dar sorte. Bora se jogar. E aí, rapaziada. O Valim tá lá acabando de montar o ar. Se liga. Carretona agora foi pintado. Olha aqui nos Chuck Norris da Molas IMS aí, ó. Ah! Aí. Pintou o molejo. Tava faltando isso aí. Os eixos. Aí. E esse pneu aqui? Será que o cara vai se incomodar tão cedo? É. É, pneu usado, velho, recapada. É. É ou esse nariz seu com essas orelhonas. E aí, ó, você se faz chofé como antigamente? O que aconteceu? O cara falou que com a embreagem do carro soltou com ele ali. Aquele dia que nós fomos com 20 embora, escapou a embreagem também, chegando no posto. É, fiquei sem embreagem. Quer dizer, ah, né? Eu quis motor, acostumado a andar só de pezinha, né? Esse aí. Você pode. No meio do sorteio, você soma com ele. Oh. Isso aí, galera, chegando em Piadeira. Tem uma lá, né? Mas eu vou fazer os garfos pra ela colocar os carros em cima. Olha os invecão do Molas MS. Vou mostrar pra vocês aí então, galera. Os prêmios de vocês aí, ó. Quem aí sonhava ter um 113 gatado? Quem sonhava ter um Golf? Quem sonhava ter uma Saveirinha? Agora vai tudo junto. Não posta o vídeo agora não, viu? Grava e salva, viu? Faz aí, faz uma enquete aí, galera. Estamos colocando os carros pra cima do bocão. Que quem pagar aqui 10 reais, eu já mando as fotos. Chama. É os guri. E lá o retrovisor tá colado super bom, Jais. Bom. Você me vendeu, ué. E o carro é filé? Chama. Você falou que ia me entregar o carro limpo aí. Carro preto. Claro, aí. Você que vai lavar? Gustavinho tá bravo comigo, já era pra mim estar lá, deu de antes, João. Mas tá doido? Eu gastava. Então, mas ele queria acompanhar lá, acabou de noite. Ué, mas não tinha terminado ontem já? Galera, essas rodas aqui é da BMW, que eu vou montar depois. Então já tá aí dentro. Deu as rodeirões da BMW lá, né? Hã? Chama. Aí quem sonhava ter uma saveira. Quem aí sonhava ter uma saveirinha? Isso aqui tudo, só. Olha lá a suspensão.
Hã? Não, então você tem que aumentar esse valor aí, por 50 mil. Ué, ué. Aí porque aí o pessoal vai falar assim, o que que ele faz? Não, é o sonho dele também. Tá. Não, é o porta-mala não, tá as rodas. É, nós apoia a mão aqui, ó. Eu não paguei. Se caiu, eu não paguei. Garantia 3 meses, velho. 3 meses? É. Então se cair, vai ter que ser aqui. Vai ter que abrir aqui. Diretamente de São José dos Pinhais para o Brasil. BS Motos. Ah? Chama. É os guri. Aí, o cara ficou te pregando adesivo BS Motos aqui, ó. Eles arrancaram até meu adesivo do canal aí, esses caras é foda. Olha a cara de quem foi, ó. Pô, tiraram o adesivo mesmo? Tá mal, velho? Foi você. Tava lá na oficina. Deu? Chama. Vai pegar um pouquinho mais. Só chegar o carro pra frente, né? Não? Ah! Empiadeira filipada! Ah! Pra quê? Agora eu não trabalho mais? Tá até sem bateria lá. Aí, galera. Vamos pegar aqui pela segunda pra cá. Hã? Para aqui de nós. Hã? Mulher me abandonou mesmo, né? Ô. Ela, como é que ela entrou? Vai ter que pagar ele pra ele não largar. Como é que ela entrou? Ela entrou com o pé e o cabunda? É. Botar um pão pra trás aqui. Vem aqui e vamos também aqui. Ajeita aqui. Ajeita aqui. Quem quer morar lá em Minas? Pior. Dividir aluguel com nós. Eu não, vou entrar de graça. Chama aí, galera. Rodão e pneu zero, viu? Montei na Dois Irmãos, recuperador aqui em, fazenda, não sei do que, aqui perto de Curitiba, aqui, seu nome da cidade. Mas não é o primeiro jogo que eu compro dele. Mas vai ter que descer ele. É lá da Bahia, meu filho. É lá da Bahia? Ele não? Não, eu sou. Aí, galera. Chapeado aqui. Foi colocado pneu zero. Ontem. Não tem saio? Colocando pneu zero. Se liga. Tem? Fico pendurado lá. Ah. Olha, põe na da ré. Eu tenho piadeira, eu tenho que mandar fazer o alongador dos garfos. Facinho pra colocar, né, velho? É, e a minha piadeira é grande também, ela é pra 2.500 quilos. Aí. Vai ficar o kit, não vai, ó? Vai. Hã? Vai, vai meu carro, é. Eu agora fiquei louco. Só porque eu não paguei também, né, Jorge? O cara vendeu no cheque, cheque invisível. Sem assinatura. Sem assinatura? Olha aí. Esse povo é louco. Vai chegar lá em Minas e ainda fala mal de nós, hein? Ainda fala mal?
Olha aí, que kit. O 103, né? Chama. Tô emocionado. Aí, ó. Como se diz o povo? O que que é? Marcha? Marcha. Aí, ó. Agora fala. Ele tá com a chave dentro do gol. Não, eu sendo eu, né? Se eu não fizer uma cagada dessa, não é eu. Quando eu quebro um vidro ali pra tirar o... Tem um amigo meu que rouba a casa, ele vem. Hã? Tinha um aí de Curitiba mesmo, ele tá guardado. Aí, ó. Cegonha do saco. Vem que eu tô puxando carro mesmo. Ou senão Mercado Livre, né? Ou alguma coisa. Aí, ó. Aí, galera, ó. É doido. Que top. Isso aí é pra abrir o Iveco? Acabei de contar o segredo pro ladrão como é que rouba o Iveco. Aí, aí. Ah, rapaziada, no meio disso tudo aí, ó. 103 tá aqui, os meninos acabaram de vir com a carreta lá. Molas MS, colocamos o eixo, pintamos o molejo da carreta. E meu parceiro do RH, mais uma vez aí, galera, esse caminhão não tem que fazer nada. Motor pintado, chassi pintado. Fizemos tudo. Se liga. Olha lá, tô chegando. Tá chegando seu kit pra nós entrelar, ó. Ar-condicionado zero, mais uma vez, é nosso parceiro do RH. Coloca a roupa dele aí, galera, fortalecer ele aí, ó. RH ar-condicionado. Colocou o ar-condicionado do bichão pra nós aí. E agora vamos dar o grau, né, caminhão. Lá vai ele pra ir no evento amanhã. Olha lá, que ferramenta, doido. Ué, doido, nem eu não tô acreditando. Aí, ó. Ar-condicionado tá trincando. Agora sim, bebê. Agora eu vou geladinho. Controlinho. O relógio da suspensão. É os guri. Aí, rapaziada, estamos aqui na Molas MS. Chama. Tá aí o kit, ó. Acabando de lavar tudo aí agora. Mais tarde eu arrancar. Chama. Com ar-condicionado agora, viu, do RH ar-condicionado. Agora vai trincar. Ué, doido. É os guri. Não tem o que fazer, não. Bora dar o grau.